Everardo Norões é para mim hoje um dos mais importantes escritores brasileiros contemporâneos. Sua obra é incontornável. Tem se destacado em todos os gêneros a que se dedica: a tradução, a crônica, o conto, a poesia, principalmente o conto e a poesia. E como poeta, encarna uma dignidade pouco comum, pouco usual na nossa época, uma dignidade que se traduz em uma postura muito firme e clara diante de certas escolhas estéticas e de certos problemas e mazelas sociais. De algum modo, é possível dizer que a trajetória de Everardo Norões e da sua poética, da sua escritura, se confunde com a própria história cultural do nosso país. Desde a sua participação na antiga revista Clave, antes da eclosão da ditadura militar, da instauração da ditadura militar no nosso país, até o exílio a que ele foi destinado e o retorno. Inclusive, a obra, a poesia de Everardo, ela retorna do exílio também com novas referências, colhendo os frutos de um diálogo intenso, de uma curiosidade muito cosmopolita diante do mundo estrangeiro pelo qual ele vive e peregrina. E é possível dizer também que, junto com essas novas referências do exílio, traz a poesia de Everardo uma espécie de necessidade de diálogo radical com o nosso tempo, com o seu próprio tempo e, no caso, o nosso tempo. Um tempo de imigrações, de esfacelamento das grandes utopias e da ameaça totalitária que ele tão bem conheceu. E nesse contexto, essa poesia assume, essa poética assume uma espécie de liberdade fundamental, que é uma espécie de esconjuro a qualquer forma de dominação e apequenação do humano. E é possível dizer também que nesse diálogo com o tempo passa-se a se ver, principalmente a partir de uma obra como A Rua do Padre Inglês, uma espécie de valorização das coisas miúdas, das experiências cotidianas, como se viver já fosse em si uma pequena utopia a ser lapidada diariamente, através da sensibilidade e do olhar sempre abertos e receptivos para o mundo e para o outro. E nesse sentido é possível, a partir daí, identificar duas grandes temáticas: uma que é a representação do espaço citadino, né? Não só do Recife, mas de várias outras cidades nas quais viveu o poeta, mas especialmente do Recife, uma espécie de evocação do Recife ao contrário às avessas, onde o Recife é muito mais carvão e cinza do que o fulgor de uma beleza nostálgica, né? Então é esse lado mais noturno, né? E podemos até personificar a cidade, ingrato, injusto, né? Da cidade, que é representada pela poesia de Everardo. E ao mesmo tempo, além dessa grande temática, uma outra que é a da memória, mas a da memória transformada numa espécie de campo de batalha político. Quando o passado é revisitado por um olhar penetrante e escavador, que busca extrair e revelar os tentáculos ocultos da opressão, mas também as possibilidades luminosas de resistência. Então, esse elemento da memória. E aqui a memória no sentido mais amplo, né? Não apenas como uma vaga reminiscência, mas como um mecanismo recriador. E essa recriação vai estar a serviço também de uma sensibilidade e de um olhar crítico, né? Que relê o tempo, relê os tempos, relê a tradição e relê a história em busca dos significados que ficaram à margem.